essa banda de pipa, ela tem, tem na parte de uns 150 anos. Só que aí a história vem surgindo assim, de pai para filho, de adulto para jovem, aqueles pessoal mais velho vão morrendo e alguns jovens vão tomando de conta para quando ele faltar, continuar, né? Eles sabiam, mas não fazia muita questão de ensinar, não. Mas quem não pensa igualmente a mim. Eu penso, se eu pudesse ensinar um monte de gente, eu ficaria feliz. Mas ele não. Se a gente começar a tocar e não sai certo, ele já tomava o instrumento da gente, já dizia umas coisas e aquilo, mas cara, gente. Mas a gente começou a teimar, sempre teimando, e terminou um grupo de meninos aprendeu. E eu parece que, ou com uma inteligência mais boa, também já entrei junto com ele. Quase já tocando também. Então, até aqui, até hoje, tem um rapaz, um companheiro da gente que morreu esse ano passado, outro rapaz é evangélico, também não faz mais essa parte, mas eu estou continuando com essa grande força, incentivando os jovens e com tudo, para que a gente continue. É difícil, tem um ano para a gente não dar uma viagem, duas em Recife, em grande apresentação, Brasília, Minas, por vários lugares, sem falar na região, aqui por perto, né, pai? Então, o prazer que eu sinto é porque o mesmo prazer que vocês sentem nós estamos aqui, se nós sairmos lá fora é o mesmo. O pessoal recebe a gente com o mesmo aplauso, com aquela mesma energia, né, pai? Eu não sei de verdade, eu nem apresento. Deixa pra lá, vamos ensaiar, vamos fazer qualquer coisa, porque eu gosto das coisas mais puras, mais ao vivo, para que você escute, para que você ouça, para que você veja e veja que tem algum estilo naquilo ali. Coisa sem futuro pra mim não funciona, né? Essa música é dó menor, é a despedida de Luiz Gonzaga, o último LP que ele tirou, que nós vamos juntar tudo, dar de presente ao museu, né? Então é uma música muito linda, muito conhecida, e a gente toca. Eu não sei dizer o tom, assim, fazendo, mas sei que é menor, né, pai? Não é isso que eu tô dizendo. E o restante aí vai que vai, né, pai? Até a menina pediram para nós mostrar aqui um trabalho nosso, que nós faz aqui na comunidade, como uma dança chamada Trancelim, e nós faz a música e as meninas dão uma caprichada aí. Vamos tocar um trechinho aí para vocês verem, né? Um pouco da nossa cultura. Se tiver alguma lembrança que vocês fizeram, não esqueçam da gente.
mandar uma lembrancinha pra gente desse nosso momento aqui. Pronto, com certeza, vamos mandar. É porque muita gente já tem feito isso com a gente. E não manda, né? E não manda, e outros já tem mandado, e aquele que manda, a gente agradece. Lembrou da gente. Quando a gente vier... É isso? Pronto. Banda de Conceição das Crioulas. Exatamente.